Pessoal, olha só o que a gente tá fazendo. Tá queimando o seu, Valentina. Você tá orando? Não. Então o que você tá fazendo com essa mão no olho? Vai botar água na cara, né? Fala direito. Isso, fala no vídeo. Vai. Ai, Jesus, tá queimando minha cara. Eu vou torrar isso daqui. Vai lá, Valentina, o fogo tá aqui agora. Vai. Arruma essa cadeira. Ai, tá queimando minha cara. Aí, agora. Agora a brincadeirinha de vocês. Olha, pessoal, o que a gente tá fazendo. Sobra, Valentina, tá pegando fogo. Ah! Queimou, Valentina, o seu marshmallow. Vai comer a mamãe. Você vai comer. Não, mãe, não come não. Vai comer. Você é folgada, hein, menina?